Nanda na entrada de rede. Fawcett! Que pancada da americana, Nicole. Da Priscila. Sabrina ataca, fica no bloqueio. Tá sobrando nessa Superliga. Vem pro saque, viagem a Fawcett. Solta o braço grande, saque da Fawcett. Ei! Saque da Fawcett. Que saque é esse? No capri. Taca boa a defesa ali da Lloyd. Suelen levantou. Nicole Fawcett ataca. Taizinha, a bola espirra e saia. Ponto do pra acompanha a Superliga Feminina. Quartas de final, jogo 2. Osnanda Garay. Lloyd levantou. Bola com a Nicole Fawcett. Bateu pra baixo. Linda, né? Ela vem direcionada pra paralela. Muita eficiência. Olha que ataque. Nicole, que isso, hein? Que isso, Carlão? O off da Falei, que bomba, né? Bomba. Carlão falou do meu lado, bomba, antes dela sacar. 12 pontos pra ela. Boa bola da Nicole Fawcett. O Antônio César Nascintes, que tá ligado desde as 7 da noite, entende pouco de vôlei e não sabe o que é essa tal de inversão do 5 e 1. Ele... Praia, Lloyd no levantamento, lá vem a Fawcett na saída. Simples, ela soltou pra... Fawcett sendo acionada aí pela primeira vez aí no ataque. Trabalha, quem levanta é a Gabi, tá chegando a Bruno Honório. Bloqueio do Praia Clube. Fawcett, vamos dar uma olhada. E foi ela mesmo. Terceiro. Legal, o Gattaz tocou na bola, Bruna também. Natália, bloqueio do Praia. Tava na bola Fawcett. Passa um bloqueio parado na frente. Jucarrijo, Taizinho abriu pra atacar, mas agora a Lloyd fechou o espaço aí. Ponto do Praia é o 16º. Espetaculares. É, mas não pode dar paralela pra ela assim não. Olha só o espaço que ela tinha ali, Zedinho. Essa é a bola que ela mais gosta. 3 para o Praia, 2 para o Minas. É o comecinho da decisão da Copa Brasil. Ótimo saque da Nicole Fawcett. É ponto do Praia. Para o ataque da Valquíria. Voltou ali para Lloyd, dela para Fawcett. Como foi o primeiro? Lloyd, saída de rede para Fawcett. Aparecendo pela pressão da equipe do Sesc Rio de Janeiro. Acho que vai ter sido um toque da Sueli, né, pela marca. Número 7, 13 a 13. É, a Fawcett é uma das... Mão da Lloyd, saída de rede, Fawcett! Jogando demais, demais, a americana. Um foguete na diagonal. Lloyd na entrada de rede, Fawcett bota pra baixo. Fala do Rio, 3 Praia, 4 Sesc Rio de Janeiro. Carol Leite na entrada de rede, Cochileva aqui. Tocaço! O Bernardinho. Graça, Ananda, Fawcett, que defesa da Gabiru. Essa bola não volta. Com isso, colocando muita pressão no ataque da equipe do Sesc Rio de Janeiro. Sacando bem. O Sesc de Bauru e Praia. Sacou para cima da Fernanda Garay. Vem a Fawcett do fundo. É, né? Saca bem para cima da Tássia. Fawcett na bola de cheque. Ela crava essa bola. Agora é o nome do jogo. Carol, que já foi eleita na mesma Superliga 2015-2016, defendendo o Sesc Rio de Janeiro, a melhor sacadora e melhor bloqueadora da competição. Ela saca muito bem. Sensacional lá no fundo. É bola na saída, Fawcett! Pontaço do Praia! Essa é nas finais da última edição do nosso campeonato. 16 segundos de opção da Suelen. Carol pelo meio, a bola volta. Fawcett, mais uma. Sete, diferentemente da atual campeã da Superliga, que é soberana, joga com muita tranquilidade essa primeira parcial. Tiffany, Nayane acelera, Ednara fica no bloqueio. É a previsão da central Carol. Como ela chega bem numa jogada difícil, que ela hiperestende o movimento. Nayane de manchete para Tiffany, fica no bloqueio. Desce, Tiffany. Pontuadora no confronto das quartas de final contra o Sesc Rio de Janeiro. Agora foi a falta. Recepção, Fabiola, vem a Vanessa, um tocaço.
para poder fechar a porta para Vanessa. Segundo ponto de bloqueio dela, o 12º ponto do jogo, a maior pontuação. Aí na recepção, Lloyd levanta a Fawcett na diagonal, a bola pega na Andressa, vai lá na galera. Tinha, Rodrigo, a Gabi, direto de Ibaiti. É só passar o saque já é criar muita dificuldade para o César Mourinho nesse momento. Aí a Fawcett solta esse... Foi excelente, Tiffany na pipe, fica no bloqueio. Muito bom da Gabi Cândido. Tiffany na sua primeira oportunidade, sendo bloqueado, já mostrando a preocupação do Praia com a Fawcett. Fabiola na entrada de rede, Tiffany fica no bloqueio de novo. Feita a comissão técnica do Praia em relação à eficiência da Tiffany no ataque. Portanto, 2-0 nesse fundamento. Lloyd, saída de rede, Fawcett na paralela. Pegou na Gabi Cândido, nice. Depois veio a Gabizinha do Minas, que fez 17. Michele controlou bem a recepção, a Michele Fawcett. Um foguete na diagonal, mão da Lloyd. E agora só Gabi Cândido e Michele pontuando em todos os fundamentos. Afastada da rede, não tem primeira bola, vem a Fawcett. Para tirar o Carol, cobriu o contra-ataque do Praia, Fawcett na diagonal. É a dinâmica do jogo, né? Ganha uma segurança para arriscar. E o brilho da Fawcett mais uma vez, já são 14 pontos. Lembrando... Natália levanta, vem a Gabi, fica no bloqueio. Duplaço do Praia agora. Assim que o Minas faça mais um ponto no seu contra-ataque. Paradinha na frente da Gabi, ali na paralela. Você curtindo um grande jogo de voo. Suelen, Lloyd na pipe, Fawcett pra cima da Carol Gattaz, o ponto é do Praia. Do Praia Clube, o destaque da partida, quinto ponto dela. Vem a Fawcett na saída de rede, dá uma carimbada na Natália. Ponto do Praia. Acontecido, ela tentou a defesa. Michele, que passe da Michele na mão da Lloyd. Fawcett na diagonal. Que trabalho da Michele no fundo. Dividiu a quadra em duas, né? Suelen e Michele recepcionando, tomando conta da recepção da equipe do Praia Clube. Atrase o seu almoço da Suelen, impressionante. Vem a Fawcett, pontaço do Praia. Que defolar com uma das mãos. E a Fawcett fazendo seu 10º ponto, sendo a maior pontuadora da partida. Esse de cobre, Suelen chamando a Fawcett agora. Ponto do Praia, lindo ataque na diagonal da Fawcett. Fora desse confronto. Mãos da Lloyd, levantamento da Carol, Fawcett está afastada, não quer nem saber. A Macris tentou um milagre, 10º ponto do Praia que vai abrindo. Nem gira, a bola sai reta, é difícil controlar ali na defesa. Acabou tocando na Bruna, depois na Natália e a Macris acabou. Manchete, vem a Gabi. E a bola voltou dentro, triplaço do... Sua base, que é a agressividade no bloqueio. A equipe cresceu demais nesse fundamento, criando bastante dificuldade para a equipe mineira. Lloyd levanta na saída de rede, Fawcett, defesa da Leia, mas o ponto é do Praia. Dá uma esquerda e ela conseguiu efetuar uma boa recepção, ajudando a recuperar aquela que, para mim, é a posse de bola mais importante do Praia no jogo até agora. Laís cobriu, Lloyd levanta na pipe, Fawcett para cima da Leia. Mais um grande ponto do Praia, abre 20. Da Fawcett, que ela fez na última temporada, que ela está fazendo nessa temporada, já justifica e muito a renovação do contrato. Oh, Lloyd, saída de rede, Fawcett! Agora faz chover, Fawcett! Olha, no ataque do Minas, o Minas está com a dificuldade de botar a bola no chão, não fosse alguns bons momentos da Natália, eu diria que o Minas perdeu completamente a confiança depois da reação do Prado. Voltando a quatro. Joga na mão da Lloyd. Bola na saída para ela. Fawcett na paralela. Pro torcedor de Uber. Nem o treinador. Tá feliz. Mão da Lloyd. Fundo meio. Fawcett, que defesa da Leia. Natália levantou. Vem Gabi para largada. Michele cobre. Lloyd é para ela. Fawcett na diagonal. Vitória do. E o Praia, Fabi, numa reação espetacular. Espetacular, né? Um time que tem Fabiana, Nicole Fawcett, né? A forma que a Nicole está jogando. Praia, 2 para o Minas, é o comecinho da decisão da Copa Brasil. Ótimo saque da Nicole Fawcett.